Orlando Scarpelli em Florianópolis, Bilu recebe dentro da área e toca para William fazer Figueirense 1, Internacional 0. Fernandinho faz bela jogada e chuta com força para ampliar 2 a 0. Fernandinho invade a área na velocidade e marca o segundo dele na partida, 3 a 0. Depois da cobrança de escanteio, Vinícius faz de bicicleta, 3 a 1. E Vinícius, ele de novo, pega a sobra do cruzamento e diminui para o Inter. Placar final, Figueirense 3, Internacional 2.